E o espírito natalino chega ao bairro Maria Joaquina. A Associação de Moradores do bairro realiza o Natal Solidário, Natal Sem Fome. Vamos acompanhar como está essa linda festa. Nos conte um pouquinho sobre a Associação de Educação para a Paz. Então, a nossa associação, ela promove vários projetos envolvidos, né, para parte da comunidade, como o próprio nome já diz, né, Associação de Educação para a Paz, a busca de promover a paz, desenvolver seres humanos mais íntegros, felizes. E a gente tem vários projetos sociais dentro da nossa ONG. A gente oferece meditações abertas à comunidade, ao público, que são terapêuticas, né, tem sessões de terapia que a gente também aplica dentro do espaço aberto à comunidade. A gente trabalha com aulas de yoga e meditação dentro das escolas públicas, buscando diminuir o índice de violência, buscando conectar mais cada um melhor com ele mesmo, com o próximo, com tudo à sua volta, né? A gente sabe da necessidade e essa questão como está bem em crise dentro da área da educação, né? E bom, a gente dentro desses projetos, a gente também está trabalhando agora em parceria aqui com a Maria Joaquina, com a Associação de Moradores, né, a gente estava falando com a Rosângela, e a ideia é não só trazer assim, alimentos que a gente está arrecadando todo mês, várias cestas básicas, mas além de dar o peixe, a gente quer buscar promover uma consciência maior entre as pessoas que estão passando essa necessidade, e não dar o peixe, mas sim dar a vara de pescar. Então, o objetivo é a gente fazer um levantamento dentro dessas famílias, ver qual é a verdadeira necessidade e qual é a busca dentro deles que eles gostariam de transformar, quais seriam, enfim, iniciativas de promover trabalhos através do que eles gostariam, de coisas, de desejos dentro deles, para que assim a gente possa, de repente, estar trazendo pessoas para capacitarem essas, trazerem profissionais para capacitarem essas pessoas, né? E dar uma oportunidade de eles crescerem tendo algum trabalho, ou seja, não só chegar de bandeja entregando o que eles precisam, mas fazer eles se despertarem para conseguirem isso. E a gente tem várias vários projetos que a gente pode estar trazendo na parte não só necessidades materiais, né, mas também desenvolvendo trabalhos que possam desenvolver a busca de promover melhor um bem-estar na área da família, na questão emocional, né, psicológica. A gente tem muitas técnicas e ferramentas muito boas. Nossa ONG existe aqui em Búzios, mas a gente tem vários núcleos em diferentes lugares do Brasil e em Portugal também, que promove essas atividades terapêuticas, né, de terapia prânica, que é conhecida como Pranic Healing, e vem ajudando milhões e milhões de pessoas. Isso foi muito bom, a gente poder trabalhar promovendo isso, porque eu acho que é o verdadeiro sentido da gente estar aqui no planeta, né? Buscar a nossa evolução e assim a gente poder ajudar outras pessoas a evoluírem também. Então, eu acho que nosso propósito é esse aqui. Bom, eu me encontrei muito nesse meio, sou muito feliz fazendo isso. Eu trabalho junto com meus pais e a gente tem uma equipe incrível, muito linda que está aí, que são todos eles são voluntários que ajudam a gente. A Núria, a Belém, veio com o bebê no colo, eu também. Meu marido que está ali no carro, e enfim, é uma corrente. Dentro do nosso espaço, a gente tem quase mais de 60 pessoas que frequentam mensalmente, o que permitiu a gente estar trazendo também todos esses brinquedos, que todo mundo aqui vai lá e que foi ajudado, também está fazendo essa corrente crescer, ajudando outras pessoas. Quem quiser conhecer mais sobre a associação, tem um contato, como que faz? Temos sim, nossa sede fica localizada no Porto da Barra, na loja 22, né? É Avenida José Ribeiro Dantas, 2900, loja 22. A gente oferece atividades abertas à comunidade todas as terças, quintas e sábados. Terças e quintas, 2:30 da tarde, e aos sábados, às 9 da manhã.
A gente também tem as atividades de yoga aberta à comunidade. A ideia é poder ir aumentando o nosso espaço e assim a gente poder também poder, né, abrir portas para mais pessoas, exatamente. E ai, tadinho. E a gente também está fazendo essa assistência dentro do Colégio Estadual João Oliveira Botas, que ali a gente ajuda não só os adolescentes, os professores também podem fazer parte desse trabalho, que é buscar... E está aberto também para outras pessoas, se quiserem frequentar. O diretor Marcelo abriu as portas, então se tem pessoas ao redor que gostariam de frequentar, o projeto está lá. Infelizmente agora eles entraram de férias, então o ano que vem a gente está retomando novamente. E tendo interesse em conhecer um pouco do nosso trabalho, a gente tem um site, que é o www.institutogoldenprana.com.br. Lá dentro tem uma parte que está escrito projetos sociais. E você pode acessar e ficar por dentro de todas as nossas propostas. E a gente tem o nosso e-mail, caso também queiram mandar e gostaria de saber de outras coisas. O nosso e-mail é info@goldenprana.com.br. Obrigado e vamos aí. Feliz Natal pra você também, né? E pra vocês também. Obrigada. Neste momento estaremos falando com o professor Anderson Peixoto e palestrante, né? Hoje fez uma dinâmica aqui. Nos conte um pouquinho sobre esse real sentido aí do valor dessa dinâmica. Muito bem, Jonathan. Olá a todos que nos acompanham. Nesses momentos de Natal, nesses momentos de fim de ano, a nossa sensibilidade ela tende a maior. E as pessoas que são beneficiadas nesses momentos, muitas vezes chegam aqui com a autoestima lá embaixo, né? E a dinâmica, essa dinâmica do valor, ela tem o objetivo de passar essa ideia. Não importa o quanto você tenha materialmente, seja pouco ou seja muito, todo mundo tem um valor, uma essência, que é a dignidade de ser humano. E é a partir dessa dignidade que todo mundo pode ajudar e dar um pouco para dar sentido e fazer a alegria também do outro. Beleza? Então não tenha dúvida que você vale muito. Pai, você conhece o melhor amigo do seu filho? Sim ou não? Conhece o ídolo da vida dele? Sim ou não? Sabe o que deixa seu filho sem graça? E o que deixa ele orgulhoso? Será que ele é querido na escola? Será que seu filho é feliz? Sim ou não? Se você respondeu não para a maioria dessas perguntas, cuidado. Um traficante pode ter respondido sim. A diferença aqui entre um sim e um não é a vida do seu filho. Pais, quanto mais vocês se interessam pelos seus filhos, menos eles vão se interessar pelas drogas. Thank you.
presidente da Associação dos Moradores de Maria Joaquina, senhora Rosângela Almeida. Finalzinho da tarde, final de evento, como você pode aí resumir essa tarde? Boa tarde, eu estou emocionada, foi um trabalho muito lindo, quero continuar esse trabalho social que é maravilhoso, né, Jonathan? Uma satisfação muito grande da gente poder ajudar o próximo. E assim, foi um trabalho cooperado com toda a comunidade, com os comerciantes, com as igrejas. Foi uma somatória muito grande, os parceiros. Teve presente hoje uma ONG, Educação para a Paz, que deu um grande apoio, trazendo o Papai Noel para as crianças, que foi uma surpresa presenteando essas crianças. E só tenho que agradecer os brinquedos que a tia Érica trouxe hoje nessa tarde para as crianças, a tia Verônica com pula-pula, o algodão doce, a pipoca, foi benção demais. Eu estou assim, me sentindo realizada com esse trabalho dessa tarde, com uma equipe maravilhosa que cooperou a semana inteira muito nesse corre-corre, arrecadando alimentação. Uhum. E nós conseguimos hoje distribuir 35 cestas. Foi pouco? Foi, mas foi satisfatório. Foi um trabalho com pouco tempo. Eu tenho certeza que no próximo ano que a força vai aumentar, a credibilidade, as pessoas estão acreditando no nosso trabalho. E com certeza na próxima a gente vai atender um número bem maior. Muito bacana. Parabéns à associação, parabéns à presidente Rosângela. Obrigada, João. Obrigada pelo apoio. Gladson Acácio, ele que foi um dos grandes apoiadores nessa tarde maravilhosa do Natal Sem Fome. Nos conte o porquê realmente abraçar esta causa. Essa causa nós abraçamos porque é algo muito satisfatório ajudar o nosso semelhante, ajudar o nosso próximo. Nós sabemos que isso é algo louvável, todo mundo adora, gosta de ajudar o seu próximo, se sente bem. E nós tomamos essa causa por esse motivo, para ajudar o nosso próximo. Bacana. Você está com a camisa do Bitcoin, sabemos que tem um escritório de Bitcoin também, não é isso? Ah, sim. Eu sou agente de bolsa de valores da moeda Bitcoin. Eu sou um trade e nós, como trade, nós estamos aqui ajudando essas pessoas e eu trabalho com essa moeda que é revolucionária, está revolucionando o mundo, é revolucionária essa moeda. Sem dúvidas. Quem quiser entrar em negociação com o Bitcoin, seu contato, como que faz? É simples, nós temos um escritório que está no centro de Cabo Frio, para toda a região dos lagos, para o povo daqui de Búzios, para as pessoas de Macaé, as pessoas de Rio das Ostras, Arraial do Cabo, toda a região dos lagos, as pessoas podem ir até o nosso escritório e ali fazer o seu investimento. Investimento esse que é diferenciado aos investimentos que nós temos visto nos bancos. Nós sabemos do valor que de porcentagem que os bancos pagam para nós, população. O investimento Bitcoin é totalmente, completamente diferente. Meu telefone, o DDD é 22 99 23 38 970, ou DDD 22 99 85 74 315. Muito bacana, Gladson Acácio, parabéns pela iniciativa e muito obrigado por essa ajuda. De nada, um abraço. E a empresa Eu Sou Kids também esteve apoiando essa tarde. Nesse momento nós estamos com o Jael Leandro, que é um dos responsáveis dessa empresa. Nos conte um pouquinho sobre essa parceria. É, nós estamos aqui para poder beneficiar e ajudar a comunidade. Nós somos uma empresa que trabalhamos com aluguel de brinquedos, pula-pula, tobogã, touro mecânico. E fomos convidados a fazer essa parceria, a qual veio beneficiar o bairro de Maria Joaquina. E estamos abertos a qualquer pessoa que precisar do nosso serviço, possa contratar a empresa Eu Sou Kids, tá bom? Então, nos passe seu contato, como que faz para contactar vocês? É através do telefone 999-80-6139. Falar diretamente com a senhora Érica Rodrigues, tá ok? Eu sou contra a pedofilia, Eu Sou Kids. Vem brincar com a gente.